Hoje eu tenho um grito entalado na minha garganta. E ele é um grito seco, ancestral, que eu creio ter nascido comigo. É o primeiro berro de uma criança quando nasce, mas no meu caso, eu me calei. Desde ali, mesmo no nascimento, já se esboçavam as amarras perpétuas da minha vida centro-marginal. Com o tempo e com a prática, eu aprendi a ficar quieto. Como no dia em que minha mãe deu à luz, eu, recém-nascido, deveria chorar, mas me calei. Engoli em seco. E engoli em seco tantas outras vezes. Eu engoli em seco ao ver as meninas de tutu rosa saltitando alegres a caminho do balé, enquanto eu cambaleava pelos corredores em direção à quadra de futsal, na primeira de tantas tentativas, futuras e frustradas, de ser quem eu não era. Logo ali então eu percebi que eu só poderia ser em sonhos. Miragens secretas de rodopios e pliés imaginários aprisionados em minha mente solitária. Eu chorei quando eu não pude pedir o brinquedo de menina de Natal e eu tinha que constantemente me policiar dos olhares vigilantes da minha mãe enquanto eu tentava olhar furtivamente pelo corredor de boneca da loja de brinquedo em que a gente estava. Eu engoli em seco a primeira vez que eu fui obrigado a tomar banho em um vestiário masculino depois do treino de basquete, com o meu magro e envergonhado, não púber, imaculado e imaculado ao mesmo tempo corpo. Medo e vergonha do suor dos outros, com meus olhos concentrados nas canelas dos colegas e de seus pelos, esses sim, já púberes, eles e seus pelos, que não poderiam jamais saber do meu segredo impuro, da minha alma podre. Havia medo ali, mas havia também culpa. Culpa por enganá-los, por colocá-los em minha presença sem que pudesse dar a eles a oportunidade de saberem quem eu era. A mentira era talvez a única opção viável, mas também era o maior martírio moral. Eu era um mentiroso. Engolia em seco quando mentia e engolia um deserto quando eu comecei a mentir para mim mesmo. Quando me masturbava silenciosamente em meu quarto, rezando para sentir prazer ao pensar em uma figura feminina, misturando a reza com o sexo e não sabendo o que fazer com aquela culpa cristã introjetada, misturada com as minhas lágrimas e com o nojo de ser quem eu era, sujo e imoral. Uma desgraça familiar, maçã podre da minha perfeita e tradicional árvore genealógica. Eu engoli em seco tantas vezes na vida, mas acordei molhado também tantas vezes de sonhos profanados pela minha essência, que eu comecei a acreditar que a vida seria exatamente assim. Silêncio e culpa. Árida e secretamente molhada. Eu rezei sem acreditar apenas por desespero e o desespero me fez ter fé nessa ânsia primitiva que a gente possui em pertencer, em fazer parte, quem sabe ter a chance de no futuro deitar a cabeça no travesseiro sem pensamentos suicidas, ou então sem crermos que somos excluídos sociais e afetivos, afinal de contas, quem seria capaz de amar um sujo? Mas crescemos, eu cresci, transformamos essa lança pontiaguda de sofrimento em massa de resiliência e resistência. Morremos tantas vezes por dentro que calejamos os nossos corpos pecaminosos e fomos, sem medo, a uma luta que parece constantemente estar perdida. Pois a gente morre por dentro, mas a gente também morre por sangue. Por lampadadas na cara, facadas nas costas, esmurradas na rua, chutadas na cara, arrastadas pelo piche, largadas em terrenos baldios, espancadas e carregadas em carrinhos de pedreiro, para que depois possam com as mãos arrancar os nossos corações, que servirão de altar para quaisquer vontades reprimidas. Que coração! Para sermos quem somos, para continuarmos a ser quem sempre fomos, a gente teve de ser de ferro. Não existe mais sangue pulsando aqui. Só existe revolta. Ai, que bicha raivosa. Caio, você é muito radical, radical. Você viu aquele deputado que cuspiu no outro? Radical. É feio até mesmo para casais heterossexuais ficarem na rua se beijando desse jeito. Radical. Antonieta, mas você não precisa ficar contando para todo mundo que o seu filho é gay. Radical. Eu queria
ser radical, ser verdadeiramente radical. Mas eu queria também padecer apenas pelas grandes violências, apenas pelos martírios que causam mínima comoção pública, sabe? O meu buraco, o nosso buraco, o outro buraco é muito mais embaixo. Eu sofro pelos ínfimos bordões, eu sofro pelas bordas todos os dias, pelo olhar desconfiado de quem jura que me ama. Eu sofro pelo choro velado daqueles que dizem sofrer apenas porque não querem me ver machucado, mas na verdade sofrem verdadeiramente lá no fundo por eu ser quem eu sou. Eu sofro pelo frio na barriga que me dá toda vez que alguém me chama de bicha louca, muito embora eu passe essa imagem de bicha independente, forte e poderosa, mas eu sinto frio. Eu sofro pelo homem médio hétero que se impõe com truculência sobre a minha existência e quando eu o denuncio, publicamente me dizem: mas essa é apenas a opinião dele. Eu gostaria de viver num mundo no qual o raso argumento da divergência de opiniões colasse, mas eu moro num mundo no qual a opinião dos outros é base para a supressão da minha existência e para o afastamento dos meus direitos básicos. Então eu não engulo a sua opinião diferente. E eu grito, e eu esperneio, e eu espero que alguém venha intervir. Eu espero que alguém venha me salvar. Como um bebê que chora pedindo o colo da mãe. Mas eu aprendi a me calar. Eu engulo em seco e mais uma vez eu estou sozinho. Eu estou sozinho como todas as minorias estão sempre sozinhas, lutando suas lutas diárias, sofridas e solitárias, sendo chamadas de loucas, radicais, espalhafatosas, essas bichas, esses pretos safados, essas vagabundas férteis, esses travecos doentes, essas sapatões feministas. Loucas, radicais, espalhafatosas, raivosas, bichas, pretas, periféricas, vagabundas, travestis e sapatões, eu digo, e eu grito que por mais penumbra que enfrentemos, nossos corações indomáveis arrancados de nossos tóraxes seguirão vivos e pulsando. Pois a nossa ideia, a parca ideia invisível da nossa existência, é tão forte, mas tão forte, que vai chegar um momento na história do mundo em que tudo que a gente vai precisar fazer para humilhar os nossos algozes será gritarmos os seus nomes. Com a força das sombras dos que lutaram e continuam lutando pelo nosso sagrado direito de amar sem culpa. Seguiremos lutando, seguiremos gritando, não mais engoliremos em seco. E não mais nos calaremos.